Esse bicho demorou. Isso é diferenciado, tem um escapamento ainda. Ainda passou devagar, só pra. Você pergunta pra mim? Perguntando pra mim. Ele já parou lá no carro. Ai, Deus, tá quente, ô, meu amigo, não dá péssimo, hein? Ô! Você tem que ir devagar. Não veio, porque você não tem que ir. É o sol tá quente mesmo. Ah, não, cara.